Qual é, galera? Tudo bem com vocês? Sou o GuiSShooter. Voltei, galera, com a continuação da gameplay da DLC Ryder White do Dead Island. Que no final da gameplay anterior, galera, eu tinha destruído aqui a ponte lá. Opa, um kit médico na traseira dessa picape militar. Uai! O kit médico grande está atravessado na caçamba dessa picape. Tá, né? Mesmo assim eu peguei. Agora, galera, vou fazer essa missão primária. Fuja de Banoi, que o caminho é pra cá. Vamos que vamos. Vazio também? Também. Tudo vazio. Que miséria. As munições das armas de fogo estão cheias. Ah, lá vem essas pragas. Não. Toma, desgraça. Vem mais aqui. Já estou apanhando. Vocês não vão parar de vir, não, desgraçados. Me fizeram correr. Quero usar a fúria. Vai, usa a fúria. Isso. Acabou. Pega o kit médico. Cadê eu preciso poder pegar essa bagaça? Que bosta. Ah. Toma. Vocês não vão parar de vir, não, desgraçados. Eu não vou parar de vir, não. São muitos. Toma, é. Fui nocauteado, acabou a estamina. A minha vitalidade. Fiquei na alma. Deixaram eu respirar, já era pra vocês. Toma. Quero arrombar logo essa porta aqui. Vai de primeira, GuiSShooter. Não, foi de primeira. Arromba logo, não foi de segunda. Rápido. Tô vindo mais. Fecha logo a porta. Isso, passa direto, doido. Ai. Vocês viram, galera? Ela meio que atravessou a porta, só não entrou. Uai! Tive a impressão que ia entrar, ia atravessar a porta. Eu tinha falado, galera, na gameplay anterior que essa DLC é muito difícil, de fato é. Tô escutando a respiração de um suicida atrás dessa porta. E aí, suicida? Toma. Fecha essa porta aqui, caso algum corredor, alguma corredora atravessa lá a porta. A primeira porta por onde eu passei. Para não passarem por essa segunda porta. Não vou confiar nada. Até me curei logo. Eu vi um braço ali. Ah, qual foi? Vocês vão parar de vir, não? Toma. Ah, mais dois. Ué, não é pra acertar o cadáver, não. Primeiro você, caiu primeiro no chão. Toma. Perdeu a perna. Agora toma também. Que desgraçados. Malditos desgraçados. Sabia, tinha visto um braço. Vai se drogar, não? Quer agarrar quem, cara? Vai pro chão. Agora toma um pisadão. Ah! Descontei minha raiva em você. Toma! Não sei porque eu tinha pulado, mas tudo bem. Quer dizer, eu tinha pulado pra poder acertar um chutinho no alto pra fazê-lo cair, mas como eu acabei apertando o botão do ataque e não do chute, eu acabei atacando ele no alto com a arma e não com um chute. Acontece. Vem, desgraça. Tá vendo um suicida lá atrás. Toma, e toma. E mais isso. Ai, que delícia, perdeu o crânio. Acertei? Acertei, achei que tivesse errado ele. Vem logo, suicida. Quero te explodir, quero que você mate ele por mim. Isso, tá no lugar certo. Não, é no suicida. Pronto. Oi, quem me viu? Ai, ai, me enganou! Toma! Tinha me enganado, safado, toma! Tinha que vir outra praga, velho, na moral. Deixa eu ir pra cá pra cima. Ai, tem um airdrop aqui. Não lembrava disso, não. Tem algum rifle que tem mais dano que o meu? 1700. 1400 e pouco. E esse do meio? Do meio, mostra do meio. Ai, tá mostrando do meio. 1500 e pouco. Esse 1700 eu acho que tem mais dano que o meu. 1790. O meu tem 1540. Peguei. Valeu, Riff. Tchau. E você vem pro lugar dele. Tem que recarregá-lo. Vai um rádio aqui. This is Lance Corporal Andrew Meisner of the BDF. My unit has been deployed to Mooresville. E aí, desesperada. Toma. Aí, uma bebida energética. O cadáver dela. Saiu o som, galera, da voz do rádio. Porque me afastei do rádio. Não vou ficar lá esperando o som acabar, não. Toma! Ai! Que lindo, esculachei ele. Vai pro chão. E agora toma um pisadão. É pra bicar, não. É pra pisar isso. Toma. Pega o cérebro dela. Cadê meu facão? Tá ali? Comprar aqui uma bebida energética, 5 conto. Não preciso não. Já tá quase cheia minha vitalidade. Caminha pra cá. Então é pra cá pra cima. Opa, mais bebidas energéticas. Caso eu precise. Oi! Vai pra trás. Toma! Ah, eu tinha que pegar uma arma errada, né? 153 de dano, não quero não. Tchau. Tem menos dano que uma facão, que tem 158. Opa, mais um kit médico grande. Não, esse é o médio. Achei que também fosse grande. Vem morrer, vem. Ah, pensei que ia ficar preso ali na caixa. Errou, errei também. Vai pro chão também. Toma. Não, não é essa arma não, meu facão, caramba. Isso. Então acabar com esse facão primeiro. Errei. Toma. Não morreu, desgraça. Agora morreu. Ai, mais um suicida. Meu caso, bicho. Tem que limpar a área aqui. Essa parte, galera, do posto de combustível é muito difícil. Ah, minha arma passou por dentro dela, cara. Qual foi? Não, não canta braço, não. Me solta, canibal. Tarada. Toma. Não vai bater, não. Opa, um botijão de gás. Espero que você seja muito útil. Tem outro aqui. Espero que você também seja útil. Vai pra lá? Ah, lá embaixo não, cara. Não é pra ter ficado debaixo desse bagulho. Como que eu vou te acertar quando eu precisar atirar em você? Fica aí. Foi muito longe, mas tá bom. Ah, a bateria da lanterna. Fica na moral. Minha arma já está no último suspiro da durabilidade dela. Let's take a look. Mais um kit médico grande. Vou pegar uma frutinha. Frutinha! Brincadeira não, cara. Apareceu aqui a mãozinha, mas não apareceu a opção poder pegar. Acabou interagindo com a geladeira, mas tudo bem. Ainda bem que tem bastante grana lá. 11.531 de grana. Então não vou reclamar não. Mas que não fez o que iria, não fez. Ai, tem mais álcool aqui. Cadê o suicida? Olá! Toma! Não, tem pouco dano. Quero meu facão de volta. Não, eu vou nem pegar esse facão mais. Mesmo que eu possa usá-lo mais uma vez, mas tá com a durabilidade no final. Deixaram o cadáver do suicida pra ele guardar de recordação. Acho que eu tô na respiração de um brutamonte. Tinha escutado já a sua respiração. Olha o botão de gás ali. Mais um aqui. Pelo menos tem vários botijões de gás. Vou deixar esse aqui pra cá. Eu jogo aqui bem lá na frente aqui, vai direto. Tu desceu? Ah, pensei que tivesse descido. Desça agora não. Outro suicida. Toma. É isso aí, Ryder. Ryder. Não, quero meu facão de volta. Não. 120 dano não. 164, isso aí. Vai pra lá, o cadáver. Quero pegar essa arma, outra arma não. Você vai ficar aqui, fica aqui. Ah, vai lá pra frente, cara. Qual foi? Você bateu em quem, cara? Não viu? Não. Tu morreu não, desgraça. Tá na pura alma. Agora morreu. Morreu com um chutinho. Vagabal. Ela morreria com um peteleco. Não tem como dar um peteleco no jogo. Kit médico grande. 2 granadas incendiárias. Opa, mais um kit médico grande. 2 molotovs. Mais nada pra poder lutear não. Achei que fosse alguma coisa pra poder pegar. É uma claridade, sei lá. Que bagulho é esse aqui no chão? O botão de gás fica ali. Tem mais dano que o meu rifle? Não, tem menos. Mais munições das armas de fogo, mais aqui. Pelo menos munições de fogo é o que não falta. As munições das armas de fogo, opa, mais 2 granadas. Sendo que são 2 granadas explosivas. Opa, outro kit médico. Mais um grande. Cadê o brutamonte? Desceu? Deve ter descido, ele estava aqui em cima. Deixar você pra cá, joga aqui no chão, perto de mim, perto do papai. Ah, vai lá pra baixo. Qual foi? Tem que fazer o inverso então. Vai, agora vai lá pra cima, vai. Ah, agora ficou aqui, só poder me contrariar. Ah, deixei mesmo. Perder tempo com isso não. Cadê tu, brutamonte? Ué, se escondeu? Tá brincando de esconde-esconde? Ah, ele tá aqui dentro. Ele veio pra cá, pra dentro da loja de conveniência. Quis fazer algumas compras aqui. Toma, grita aí. Isso, enquanto isso... Uai! What the fuck, galera? Morreu com uma porrada só, vou reclamar nada? Ah, agora a chapa vai esquentar. O bagulho vai ficar doido, galera. Não vou parar de ver essas pragas. Nesses corredores. Esses corredores e essas corredoras. Dá no pé. Posso ficar parado não. Ficando parado é morte certa. Por que você não recarrega correndo? Desgraça, tem que parar pra poder recarregar. Vai. Pula. Pula. Minha estamina tá acabando. Acabou? Não, quero mirar no zumbi não, caramba. Queria mirar justamente um botijão de gás. Venham, venham. Tomem, decolem, desgraçados. Tem mais? Ah, outro suicida. Toma. Dá no pé. Por que tu não corre recarregando, desgraça? Me ajuda aí. Não, é pra ter subido. Era pra ter subido, desgramado. Isso, tomei porrada. Vai, tem bebidas aqui. Vai, vai. Engole logo isso. Dá no pé. Isso. Ah, a placa ainda caiu. Ai, tem aqui atrás de mim. Escutei o grito no meu lado direito. Suba! Não acertou ninguém. Dá no pé! Sou muito! É horrível! Suba aí! Isso, garoto! Valeu por ajudar o papai! Ah, era pra ter atirado um botijão de gás! Me juntaram! Ai, caramba, eles estão subindo muito rápido os bagulhos! Vai, meu filho! Ajuda o papai, não é pra se curar não, porque eu não sei que ele pode me curar. Olha a condição, galera! Para de mirar automaticamente, bosta! Tá mirando automaticamente, cara! Eu odeio essa mira automática, velho! Vou morrer! Se cura e dá no pé! Ah, a bateria da terra fica na moral também! Parece que o personagem tá correndo, cara. Tá andando. No botijão de gás, caceta! O tiro não tá acertando o botijão de gás, maluco. Qual foi, velho? Que bagulho escroto no jogo, maluco. Pô, vou acabar morrendo por essa bagaça de erro escroto no jogo, velho. O helicóptero tá vindo. Olha lá. Minha esperança de dar no pé daqui. Suba logo. Pode bater. Pega a munição. Um botijão de gás. Isso, desgraça. Chega, deixa eu dar no pé. Me puxa aí! Isso! Até me bateram! Que absurdo! Colonel White, despite your best efforts, the infection has spread over the entire island. I'm sorry, sir, but it's time for you to evacuate and call in Executive Protocol 66. Copy that, base. But I'm not calling in the bombers until I know my wife is safe. Then and only then will I execute Protocol 66. Over. Emily! Emily! Are you there? Ryder? Oh, thank God you're all right. I'll meet you on the carrier soon, doll. I don't think so. What are you saying? What's going on, Emily? I was bitten. One of my patients. It happened so fast. Oh, Jesus Christ. There's no help for me now. The infection is spreading and soon... Don't say that. No, I'm sure we can't. I radioed the helicopter and told them to stay away. Save yourself, Ryder. I'm already gone. I love you. Colonel, the carrier's just ahead. You listen to me, Emily. I am not leaving you behind. Ryder. We're heading back. You hear me? To the prison. Now. That's an order. Yes, sir. É, galera, consegui escapar. Que bom. Se eu não conseguir escapar, eu teria morrido. Se eu não conseguisse escapar, melhor dizendo. Cheguei na prisão. Acho que tem que recarregar também a pistola. É. Munições. Não, quero munições. Melhores munições. 1502, tem menos dano. Também tem menos dano que a pistola. A calibre 12 só tem 52 de dano. Que miséria. Vou pegar nada. Cadê a minha arma? É, minha arma corpo a corpo. Opa, um molotov. É fechado. Vai. Ah, é aqui. Tem que arrombar essa porta. Não foi de primeira. Também não foi de segunda, foi na trave. De novo na trave, sendo que foi de terceira. A terceira tentativa, vai levantar. Vai, continua no chão. Toma um pisadão. Os zumbis estão mais fortes, ó. Esse aqui, no caso, estava com capacete. Mesmo assim, o capacete foi destruído. Com pisadão. E também está com colete. Colete é prova de balas. Vem, vem. Vem. Vem, vem, isso. Não, vou me agarrar, não. Fica outro abraço, não. Olha lá. Ai, ai, beijo lá pra porta. Demorei pra falar, galera, porque eu ia falar parede. Na verdade, ele beijou a porta. Tá, né? Zumbi, bizonho. Tem vários zumbis vindo aqui. Não, não. Vai bater, não. Errou. Pulou saudade. Bate pra baixo. É pra ter batido na vertical pra baixo. São baixos. Vocês vão parar de vir também, não? Quer vir pra onde? Eu, hein? Queria ir pra onde ele? Toma. Ah, já que tem munição do rifle. Coloca no rifle, de graça. Caramba, mano. Que bosta. Agora sim, peguei a munição do rifle. Qual foi, Brutamonte? A impressão minha ou tu beijou a porta ou a parede? Ai, tá trancado aqui. Ai, tem uma chave aqui no chão. Chave de segurança. Ah, tá, agora sim tem como abrir. Isso, grita aí. Não, fica aí dentro. Errou, erramos. Grita. Isso. Não, garoto, fica aí dentro, fica. Vai, grita. Isso. Deixa eu fazer massagem em você. Ai, acabou. A dúvida da arma. Toma, fica com ela. Vou colocar logo a outra arma. Equipar ela logo. Vai, embaixo, isso. Vai, grita aí. Grita aí, ô Zé Ruela. Isso. Mais uma porrada. Ah, essa arma é muito curta, escutelo. Aí me dá a cabeçada. Toma. Tomou um cortadão na diagonal da direita pra esquerda. Não, quer o facão não. Ah, só tem uma mãozinha ali. Vou pegar o facão de volta não. Essa pistola tem menos dano que a minha. Ah, vou pegar aqui. Pistola, poder matar esses zumbis. Tô escutando a respiração aqui. Já que tem munição daqui. Na pistola e do rifle. Opa, mais um kit médico grande. Mais munições do rifle. Mais uma munição do rifle, né? Eu falei munições porque são várias balas. Mas como é um cartucho só. Aí eu preferi Me corrigi. Toma. Aí, o bom zumbi morreu também. Beijou? Será que beijou a porta? Ah, essa mira automática que eu odeio, cara. Na moral. Vai mirar um zumbi que tá atrás. Fica mirando um da frente, vai mirar um de trás, cara. Toma. Não, não. Vem assim não. Vem assim não que tu morre. Dessa forma que você morreu. Agora sim, pego as munições. Tem mais uma aqui. Galera, se vocês estiverem ouvindo minha cachorra latindo, peço humildemente que vocês desconsiderem. Não tem mais nada pra cá. Opa, mais uma porta pra poder arrombá-la. Será que dessa vez eu vou arrombar de primeira? Consegui! Até que enfim. Ah, mais outro brutamonte. Ah, galera, tem aquele extintor de incêndio ali. Vem, vem! Vem! Eu tô aqui! Vem cá, desgraçado. Ah, ele fez só a cosquinha nele. Tem outro aqui. Ah, não pensei que fosse, galera. Essa tubulação vermelha, pensei que fosse outro extintor de incêndio. Tá, né? Volta pro teu caminho lá. Não, deixa eu passar por você. Errou. Vai, grita aí. Fazer massagens gratuitas em você? Não, não me acertar não. Pelo menos não agora. Vai, grita. Tem que bater nele duas vezes pra poder gritar. Vai, grita. Errou! Vou no vácuo. Ah, não estava perto o suficiente. Ai, me acertou! Não tem esquiva no jogo. Aí eu pulei pra trás, mas não deu tempo. Tem que me curar. Vem pra cá, vem. Vai, grita aí. Grita. É fortão, sabe porque tá com colete, mas vai morrer assim mesmo. Opa, mas boa grana, 1104. Mesmo ele com colete a prova de balas, morreu da mesma forma. Se usasse arma de fogo, iria demorar mais pra poder matá-lo. Pega aí. Apertei o botão pra poder... Deixa eu apertar o botão pra pegar e não pegou? Ah, eu acho que é pra cá que tá a esposa dele. Dentro dessa sala aqui. Nessa sala hospitalar. Que aqui, galera, é a enfermaria da prisão. Olha lá. Ela tá bem ali. Aquela aqui. Tadinha. Colonel White, my name is Kevin. I'm the one who's been helping your wife, and I will continue to do so if you help me. I'm waiting for you in the transformer room. It's on the way to the basement. We have to get the power back on. Vou acabar esse diálogo aí que eu interajo com aquele rádio ali. Não, quero pegar o pequenininho, isso. Agora sim, interage. Ah, é o rádio dela. É a gravação dela, melhor dizendo. Ah, se eu ficar perto, o som fica mais alto. Faz sentido, né? Eu me afastar, o som diminui. E a voz dela até desaparece, me afasta mais ainda. Olha lá. Faz sentido, porque o som tá vindo daqui, do rádio. Não vou ficar aqui não, galera, esperar um áudio terminar não. Justamente para não prolongar muito o vídeo. Caminha pra cá, é. Tem que ficar toda hora desligando a lanterna para a bateria não gastar. Ou quando gastar ela se regenerar. Tem alguma coisa aqui? Nadinha, acho que eu já tinha pego alguma coisa ali, sei lá. Nem lembro. Levar você comigo? Espero que você seja bem útil. Itens mastigáveis. E bebidas também. No caso são itens consumíveis, melhor dizendo, né? Taco de beisebol tem pouco dano. Não pegar não. Mas itens consumíveis. Facão tem 160 de dano, escutei os passos. É você. Não, não. Volta pra baixo. Minha arma tem 167. Ah, vou pegar não. Apesar que eu preciso pegar, galera, porque eu tenho poucas armas. Toma. Já volto pra poder pegar aquele facão. Pode levantar? Não. Munição da pistola. Não tem mais dano que a minha pistola. Opa. A granada. Uma granada explosiva, não tinha visto ela. Tem que entrar nessa sala aqui, mas antes eu vou vir aqui. Pra cá pra baixo. Mais um rádio. De novo da Emily. Outra gravação da Emily. Esposa do Ryder. Vai nada pra cá não, pra poder interagir. Pode levantar. Vai. Ah, meu chute não jogou ele no chão. Toma um pisadão. Mais um facão. Opa, esse tem mais dano. 188, que beleza. Deixar já na ordem. Vai vir na frente desse facão aqui. É. Não, você não. É você. Opa, tem mais uns loots aqui. Tem mais itens consumíveis. Escutei a respiração atrás dessa porta, mas como não tem como ir pra lá agora. Não tinha pego você não. Viu, hein? Essa gravação é longa. Ah, acabou agora. Acabou no momento que eu acabei de falar. Deixa eu acabar de falar. Cadê o facão que eu tinha passado por ele? Quando nos afastamos, galera, de alguma arma que a gente não tenha pego, o dano muda. Vamos ver se aumentou pra mais ou pra menos. Aumentou pra menos. Era 160, agora 158. Eu poderia, galera, fazer isso mais vezes, até ela ficar com mais dano, mas não vou fazer não, pra não perder tempo. Vou direto agora pra essa porta. Eu tenho que entrar aqui. Ah, é contigo que tem que interagir. Indeed, I am, Colonel. Named for the ferryman of Hades who transported the dead on the river Styx. But right now, your wife is still among the living, sir. And I can keep her that way if you do everything I say. Que tu quer, Sharon? I was trying to turn the main power back on, but I couldn't manage it. So I'm going to need your help to get the generators up and running. They're in the basement. I can guide you by using the surveillance camera system. We won't make it without full power. Please hurry, Colonel. Eu falei Sharon, mas é Sharon. Acho que é isso, a pronúncia correta. Por que tu não vai lá ligar essa energia que você quer que eu ligue? Ah, ligue os geradores de energia reservas. É justamente lá pra baixo que eu tenho que ir. Tu acha que eu não te vi, né? Vem cá. Fica agarrar quem, cara? Eu tô aqui. Doidão. Toma um pisadão. Pisa. Isso. Valeu por ter pisado um crânio dele mesmo. Demorado. Ah, munição da escopeta. Ah, vem essa desgraça. Pro chão. Vou pro chão também. Não tomem. Vou achar todos vocês. Ah, tem mais um vivo aqui. Tem um que ainda está vivo. Ah, também a arma. Acabou a dobra da arma. Toma. Continuou no chão. Sangue mortinho. Não, me dá opção. Isso, pegar o kit médico médio. Isso aí, fica mudando os troços. Colocar aqui mais uma arma, equipar mais uma. Pronto. Tem poucas armas. Poucas armas de corpo a corpo. A bateria da lanterna fica na moral. Não, não. Errou. Toma um buchão de gás aí. Ah, toma um pisadão. Isso. Toma. Ai, suicida. Dá ré. Fiquei preso. Sai daí. Não, quer o botão de gás não, quer um dele. Isso. Ah, acabou destruindo o botão de gás. Que bosta, não queria destruí-lo agora. Queria usá-lo. Vai levantar? Ia levantar. Então pisadão. Pisadão, isso aí. Apesar que nem precisaria. Ele já estava no osso. No puro osso. Opa, mais uma granada. Duas granadas. Granadas explosivas. Tem 8 granadas incendiárias. Tem que usar também essas granadas de molotovs que eu tô pegando. Eu quase não uso. A bateria da lanterna fica na moral. Aí entortei ele. Vai, apareça aí. Ah, desgraça. Dá pro chão. Toma um pisadão. Já que um personagem não grita, não faz a raiva que eu faço por ele. Ah, suicida, tu não quis vir, não consegue vir não? Então, explode aí mesmo. Não, isso, no extintor! Se eu me afastasse, galera, o extintor, a mira ia ficar no zumbi, por isso que eu tive que acertar nessa distância que eu estava. Que bosta, velho. Não matou ele, não. Se eu tivesse acertado, sido acertado para a explosão do extintor de incêndio, eu teria morrido na hora. Na distância que ele estava do extintor de incêndio. Tá, né? Fazer o quê? Cadê minha arma? Minha arma foi para onde? Ah, ela tá aqui. Eu não tinha visto, eu achei que fosse um dos braços dele. É por isso que eu não me aproximei. Achei que tava cheio de sangue minha arma. E aí eu pensei que fosse um dos braços dele. Cadê o cadáver do suicida? Oi? Opa, isca de carne, granada explosiva. Mais uma granada explosiva. Isso, beba água. Agora tá um pesadão. A bateria da lanterna. Ah, o outro veio junto. Veio em seguida, quer dizer. Toma. Beba água também. E agora o pisadão. Tem que desligar a lanterna. Pra bateria encher um pouco. Recarregar um pouco. Bebida, aperitivo. Mais um. Tem respiração aqui. Imaginei. Tinha escutado a sua respiração. Vai abraçar a parede ou beijá-la? Olha lá. Quis abraçar a parede. Toma. Beba água. Ah, não bebeu o suficiente. Toma. Mais isso. Pronto. Munição do quê? Ah, do rifle. Ah, tem um cuspidor lá. Cuspidor não dá light, né? Mas não deixa de ser. Um gordão que também cospe é... líquido. Tem o cérebro dele? Tem. É líquido... é tóxico. No caso ele cospe uma gosma tóxica. Tá pro chão também. Beba água. Cadê o pisadão? Isso. A opção poder pisar. Cadê teu cérebro? Isso, mais um cérebro. Vem cá, gordão. Acho que tem que ligar uma energia aqui, se for isso. Vai levantar? Ia levantar. Não, vou dar pisadão. Pronto. Ligar aqui a energia. Aí ele vai tomar choquinho, já que ele tá na água. Não ligou não. Ah, tem outro aqui. Isso. Dança um choquinho. Vai bater andando atrás. Fica na moral. Quero vê-lo tomando um choquinho, dançando um choquinho. Vai morrer eletrocutado. Deixa eu ajudá-lo a morrer. Ah, quando eu ia ajudá-lo a morrer mais rápido. Morreu eletrocutado. Vai atirar nele. Opa, mais um kit médico grande. Ai, volta. Isso, dança um choquinho. Vai morrer também eletrocutado. Vai deixar de ser besta. Isso, seu trouxa. Morreu eletrocutado. Já peguei grana do seu cadáver, seu trouxa. Opa, vi um braço aqui. Ali. Tá com tique-tique nervoso? Vai querer também abraçar a parede? Olha lá. Tentou também abraçar a parede. Ou até atravessá-la. Tá pro chão. Não morreu, desgraça. Agora morreu. Não, quer o suco inglês não. Ah, sacanagem não, velho. Vai pro chão também. Errei, acertou. Isso, vai pro chão. Cadê minha arma? Tem um lá que tá tomando um choquinho. Bota pro chão. Vai ficar me atrapalhando? Toma um pisadão. Cadê a opção? Isso. Pronto, não me atrapalha mais. Opa, o que tem aqui? Munição na pistola. Aí morreu. Eletrocutado. Mais uma granada incendiária. Cadê minha arma? Ué? Tô conseguindo achar minha arma. Onde minha arma foi? Galera, vou pausar aqui rapidinho o jogo e a gravação e já volto. Voltei, galera. Bora continuar. E agora tem que voltar a procurar minha arma. Cadê ela? Se tivesse como usar o instinto do personagem, que nem o Dead Island, aí apareceria na tela onde estaria a arma. Essa aqui é a que está no cadáver aqui. Essa que está no cadáver é o suco inglês. Não dá pra poder ver de longe a mãozinha da arma, poder pegá-la. Será que ela atravessou o cenário? Ah, vou deixar pra lá então. Vou ficar com menos uma arma. É isso mesmo? Que bosta, vou ter que ficar com menos uma arma. Fazer o quê? Já perdi muito tempo aqui procurando minha arma. Cadê minha arma? Que bosta. Não foi pra cá pra baixo não? Ah, esquece. Eu perdi muito tempo procurando essa minha... Espero que ela não faça falta. Ah, não vou até lá não. Não, caí. Que bosta, galera. É minha vitalidade. Tomei choquinho no rabo. Tem que me curar. Essa corrida deslizante. Eu não... Eu corri e parei. E aí acabei caindo. Eu parei antes do previsto. E aí, zumbi? Tá pro chão. Mais um kit médico grande. Toma. Munição do quê? Ah, da escopeta. Uai. Toma! Minha faca, quero não? Ah, agora tem bandidos. Vai pro chão. Toma, pisadão. Na pistola. Primeira. Foi. Até que enfim. Foi. Aperitivo. A maçã. É a fruta, né? Não deixa de ser a maçã. Bebida energética, não preciso disso agora. Opa, projeto de arma. Pistola elétrica. Peguei. Era logo a munição da pistola. Não queria pegar não, mas acabei logo, acabei pegando logo. Oi? Ah, tu quer morrer de rifle? Beleza. Toma! Isso aí, Ryder. Não sei o que tu falou não, mas essa parada aí mesmo. Larguei o aço nele. Não morreu não, ficou no osso. Agora morreu. Agora peguei mais munição aqui da pistola. Tem mais dano? Não, tem menos dano. Não, caramba. Você. Apesar que também serve, né? Que é o granada, isso. Isso, lambe esses zumbis aí. Toma também. Toma. Isso! Torre no foguinho. Aí vi um traçante passando aqui no meu lado esquerdo. A arma tripida muito ao tirar. Morreu já? Morreu ou correu? Ah, morreu a perna dele lá. O corpo dele estirado no chão. Achei que eu tivesse matado não. Essa arma aqui não está modificada, vou modificá-la, já que eu peguei projeto para colocar choquinho nela. Carne explosiva. Deixa eu modificar logo. Ah não, isca de carne. Isso aqui vai ser útil. Pistola elétrica, tem muita coisa. Ah, é só a bateria que precisa. Essa bateria é rara de pegá-la. Ah não, galera, arma de choque, não quero isso não. É uma arma muito ruim. Apesar que eu vou criar só pra poder mostrar a vocês. No desenho ali, ó, do ícone da pistola, parece que eu vou craftar essa pistola, mas não. Craftei. Craftar isca de carne. Pronto. Vejo, galera. A arma de choque. Vejo quanto que ela tem de dano. Só 19.8. É só pra dar choque. Qual vai ser a minha primeira vítima? Quem vai ser a minha primeira vítima? Você? Olha lá. Toma choquinho. Mas não mata. Tomou choquinho de novo. Olha lá, fica dando um choquinho direto, galera. Mas não mata. Aí eu prefiro não jogar com essa arma. Tchau. Vou pegar aqui minha pistola de volta. Agora sim, essa aqui mata. Pronto. Morreu. Minha vitalidade. Ao invés de usar o kit médico, vou pegar aqui os itens consumíveis que eu deixei pra trás. Não, ali são munições. Tem aqui esse aperitivo extra. E tem aqui a bebida energética. Se eu precisar agora de me curar, eu uso o kit médico. Tenho 3 iscas de carne. Já vou equipá-las logo. Não, depois equipo. Vou usá-las nos zumbis. Opa, fruta. Mais uma maçã. Aperitivo. Não preciso pegar agora a bebida não. Bebida energética que enche mais. Aqui a arma de choque. Deixei ela pra trás. Bateria. Ai, tomei teco nas costas. Safado. Ai, a arma tripida muito ao atirar. Vai tripidar, mano. Se eu estivesse usando o mouse, já teria matado ele. Vou largar o aço em tu. Eu falei. Não quis me escutar. Não tem como fechar essa porta. Agora sim tem que pegar as bebidas. As duas. Tem mais dano que meu rifle? Tem. 1878. Peguei. Vou gastar a munição desse rifle que tá equipado. Itens consumíveis. Não. Ah, nessas desgraças. De primeira, vai. Isso, garoto. Tá atrás de mim. Venham. Eu vou gastar a munição dessa arma. Venham. Prontinho. Valeu, arma. Representou. Mas não recarregar, não. Troca de arma, isso. Valeu, rifle. Gastei a munição dele. Agora eu vou equipar esse meu outro aqui, meu novo. Com mais de dano. Prontinho. Agora eu fiquei com o rifle com mais dano. E aí eu não gastei munição desnecessariamente. Vai ter mais bandidos. Vai. Essa parte que eu lembro, galera, também tem mais bandidos. Tem pouco dano. Opa. Granada explosiva, outra granada explosiva. Munição do rifle. Não tem mais dano que a minha pistola. Itens consumíveis. Ah, o kit médico grande na minha cara, não tinha visto. Mais munições. do rifle. Tem como pegar mais? Ah, depois eu pego. Sei que eu tenho que usar o rifle. Pistola também não tem muito dano. Não tem mais dano que pistola. Opa, outro kit médico. Mais um kit médico grande. É, tem bastante munições aqui. Ah, aquele bagulho lá, tem que entrar naquela... naquele transporte. Transporte vai pro outro lado. Ah! Ah! Isso! Deu pau! Morreu de pistola. Mesmo ele com um rifle. Trouxão. Ah, mais um lá. Não, você vai morrer de rifle. Mete a cara, desgraça. Aí o outro ali. Eu vi um passando ali. Mete a cara. Isso. Morreu. Você que tinha metido a cara aí. Tinha passado pro outro lado ali. Ah, mais outro. Ah! Foi. Próximo a morrer. Ai! Ai, tu foi pra aí, desgraçado. Morreu. Se agacha. Vou pegar aqui os itens de cura. Munição do rifle. Vai, mexe a cara. Vai, foi lá pro outro lado. Levanta, desgraça. Morra! Morreu. Tem outro lá no meu lado esquerdo. Morreu. Foi. Mais algum? Parece que não. Vou pegar aqui a munição do rifle. Da pistola também. Opa, itens consumíveis. Ah, vou pegar também, porque eu não vou vir mais pra cá. Ah lá, passou uma perna lá. Duas perninhas. Ai, tá tremendo muito. Esse transporte aqui de carga, sei lá, tá fazendo a terra tremer muito. Tá fazendo a mira tremer muito. Não tem como acertá-los. Ah, tem que me esconder. Ficar agachado. Vai chegar logo. Isso. Morreu. Morreu, olha. Apesar que tem outro atrás dele. Eu tinha visto um braço ali. Opa, mais um kit médico grande. Peguei também a munição do rifle. A fichinha. A maçã. A munição do rifle tá cheia. Imaginei que ia ter um aqui embaixo. Morreu. É isso aí, Ryder. Mais outro. Mete a cara. Mete a cara pra morrer. Já morreu. Vou pegar essa munição aqui. Ah, é só passar por cima. Só chegar perto. Era a munição que estava no cadáver. Cadáver não, nos caras que estava. Eu tinha matado. Toma. Posso piscar? Não, galera. Piscar Vou levar chumbo. Opa, mais dano que o meu rifle. Peguei. Vou fazer a mesma coisa, vou gastar a munição desse rifle que eu estou usando. Ah, tem um cara aqui. Tem um cara bem aqui, ó. Aqui. Morreu. Tem mais algum? Ali não tem. Ah, tem três lá embaixo. Recarregar não. Troca de arma. Ah, recarregou. Que bagaço. Não deu tempo de eu trocar de arma. Foi. Recarregar a arma na minha frente não. Recarregou a arma na minha frente e pediu pra morrer. Largaço. Vai, troca de arma. Valeu, arma. Agora aqui por você, que tem mais dano. Tem mais alguém? Escutei a voz de um safado. Cadê tu? Cadê tá cara? Não aparece ele no minimapa? Esses rifles já tem mais dano, tem 2000 e pouco já. Já que antes apareceu um rifle com menos dano. Não, ali é a perna do cara. Toma. Ah, não morreu não, desgraçado, morra. Peguei sem querer uma arma. Peguei sem querer esse rifle aqui. Vai, tem mais dano que o meu. É isso mesmo? É, tem mais dano que o meu. 2.675 e 2.299. Foi bom ter pego ele sem querer. Vou gastar a munição dessa arma que eu estou usando. Aí tem 64, um dano a mais do que minha pistola. Olha lá. Não vou pegar não. A diferença de dano é muito pequena. Nada pra cá. Queria ser tudo carregamento de armas. Já tinha visto já. Não vou craftar nada agora. Já tinha visto também. Opa. Granada incendiária. Granada explosiva. Munição da escopeta. Ah, que eu acho que vai sair um cara daqui de dentro. Um ou dois. Olha lá. Isso, tava de braços cruzados. Estava com os braços cruzadinhos. Aí larguei o aço nele. Que isso? No pé. Dá no pé. Troca de arma não. Valeu arma. Representou. Recarrega você. Você vai pro chão. A arma que eu estava jogando é você. Você. Vai pro chão também. Volta pro chão. Ai, beijou a parede. Então pisadão. Pisadão. Mas nem precisaria, tava no osso. Bota pro chão. Bota pro chão também. Ok, já morreu. Ah, tentou me agarrar ali. Do lado esquerdo da tela. Pra eu ter me aproximado dele. Poder pisar na cabeça desse zumbi aqui. Não, não. Ai, me acertou, safado. Vamos, pisadão. Pisa! Isso! Nenhum item de cura. Munição da escopeta. É a única arma de fogo. Ah, opa, item de cura. Item de cura, beleza? Parece muita munição da escopeta, mas a escopeta tem pouquíssimo dano. É por isso que eu não peguei ela. Não tô usando ela. Trouxa. Ai, não morreu, cara. Fecha. Fechei a porta da casa de vocês, seus trouxas. Isso, se aproxima. Ah, toma aí. Toma o rabo deles. Ah, qual foi? Não pegou nenhum deles. Tá de brincadeira. Qual foi, granada? Vai, abre aí. Ai, torrou meu rabo. De novo. Não, vai pro chão. Agora sim. Olha o rabo dele aí. Do brutamonte. Tá torrando o rabo do brutamonte. A vitalidade dele descendo. Ah, morreu. Desceu instantaneamente. Toma. Ai, que delícia. Decapitei o crânio dele. Ah, agora, momento de usar a isca de carne. Não, comando errado. Pode pegar fogo aí no zumbi, isso. Ah, eles ficaram paradinhos. Era pra eles ficarem atacando um no outro. Já que eu joguei isca de carne naquele corredor ali. Vai, fecha. Tô o rabo de um. Acerta ali. Acertou. Que beleza. Valeu. Vem, desgraça. Tá sozinho? Não tem mais algum contigo? Ou alguma? Toma, já que tá sozinho. Toma um pisadão. Pisadão. Aí morreu. É pra ter morrido com uma bicuda, não. É pra ter morrido com pisadão. Tem nada aqui. Deixa eu fechar se tiver algum. Mais algum ali, poder não vir pra cá. Ah, já tá lá. Erramos. Pronto, agora acertei. Ah, vocês tinham que ficar juntinhos. Ah, lá vem o outro. Então, quando é bico pisar na cabeça desse zumbi aqui. Ah, o outro veio. Ai, parou de pisar. Que bom. Eu ia tomar se ele continuasse pisando. Se ele desse continuidade na pisada. Ai, o extintor de incêndio explodiu. E esse aqui morreu. Pela explosão do extintor de incêndio, que beleza. Eu não tinha visto, galera. Ainda bem que eu não estava ali. Se eu estivesse, eu teria morrido. Já que eu não vi onde estava o extintor de incêndio. Não sei se é o extintor de incêndio. Ah, era o extintor de incêndio. Eu estava bem aqui, ó. Achei que poderia ser um botijão de gás. Ou até um cilindro de gás. Opa, bebida energética. Seja bem-vinda. Vou pegar aqui um aperitivo pequeno. Não tem como abrir essas portas. Também não. É, o único caminho é pra lá. Opa, o que tem aqui? Frutas. Duas frutas, duas maçãs. Um aperitivo extra. Pelo menos tem bastante itens consumíveis. Ah, isca de carne. Vai pra lá, desgraça. Eu joguei a isca de carne lá. Vamos. Ah, apanhei. Maldito. Toma também. Ah. Teu cérebro e teu cérebro também. É mais iscas de carne que eu irei captar. Se eu lembrar de captá-las. Peguei aqui uma fruta. Uma maçã. Pronto. Deixa eu me afastar. Ah, vocês vão vir tudo juntinhos? Não, isca de carne não. Granada incendiária, isso. Ai, tentei pular, mas não consegui. Bati com a cabeça aqui no teto. Venho. Vem também, desgraça. Não, bati de novo com a cabeça no teto. Ai, beijou ali, caixote. Não, não vai me agarrar não, cara. Toma. Ué, não morreu? Qual foi, ô granada incendiária? Tá de sacanagem, velho. Os dois zumbis estavam aqui no chão. Aqui, ó, dentro, no chão. Joguei a granada incendiária aqui. Explodiu e não matou eles. Tá, né? Fazer o quê? Vem. Decapitei o crânio dele. Que delícia. O teu estouro. Toma. Esmaguei teu crânio. A maioria? Não. Todos eles vazios. Que miséria. Oi? Isso! Ai! A cabeça dele estourou sozinha. Minha arma fracona. Não pegar nada. Oi? Ai! Não te vi! Vai, pisa no crânio dele! Deu um pisadão! Isso! Opa! Uma arma de nível roxo! 193 de dano. Bastão de beisebol. Dá pra jogar com essa arma. Vai vir na frente desse facão aqui. Uai! Brutamonte ali. Ele respawnou. Eu tinha matado ele antes. Tá, né? Não vou voltar lá não. Pra poder matá-lo. Uai! Botei pra frente e não foi pra frente? Como se tivesse um obstáculo na minha frente. Entendi nada. Ah, era pra vir um só. Já que vier os dois. Então os dois vão morrer. Você vai morrer de pisadão na cabeça. Já que tinha um capacete. Agora você pode morrer. Ah, arma mesmo. Ah, como não demora a morrer. Por causa do colete. Prova de balas. Mesmo não usando arma de fogo. Ai, que delícia. O crânio dele subiu. Olha lá. Não tem como vir por aqui. Tem que vir por aqui mesmo. Não, é pra ter ficado lá dentro, ó. Desgraça. Ah, tô torrando. É isso que eu queria ver. Correram. Tostadinhos. Volta pro... Não, não é pra ter chutado o cadáver não. Isso. Toma. Munição do rifle. Opa, um kit médico. Médio. Mais alguma coisa? Só nesses armários. Ah, outro brutamonte. Toma também. Vai torrar. Mostra a vitalidade dele. Já morreu. Nem mostrou. Mas morreu. Ah, que encenação poder morrer tostadinho. Ai, torrei meu rabo. Não tinha nenhum fogo aqui. Tá, né? Oh, uma boa grana. 936 conto. Caminha pra lá. Deixa eu ir atrás aqui de vitalidade. Não. Aqui. Pega a bebida. Já que eu não vou voltar mais pra cá. Pelo menos que eu saiba não. Fecha aí. Tem que pegar essa bagaça aqui. Ah, o remédio de Emily. Good. Now administer it to your wife, but please remember this will only slow the infection down. its way, and we must prepare the path for those who are bringing it. When you're finished, I'll be waiting for you in the control room. É o mesmo aplicador que eu uso para poder me curar quando eu uso o kit médico. Não, vocês vão morrerem de granada explosiva. Ai, desgraça, tem você também. Tá no pé. Ai, não tinha como ir pra trás. Eu ainda decolei. Mas eles morreram. Ai, tô perdendo dano no foguinho. Perdi um pouquinho. Errou. Vai pro chão, vai pro chão também. Toma. Ai, que delícia, olha lá. Ai, achei que fosse a cabeça dele, foi o braço dele. Já morreu. Ah, outra desgraça. Ué, me deu olé. Fiquei no vácuo. Fez eu passar vergonha. Passei vergonha. Errou. Ah, puxão. Toma. Frutinha. A maçã. Maçã do amor. Só que não. Outra maçã do amor. Como se fosse, né? Interrompa lá o Ryder, seu mal educado. Eu ia falar que eu apago a lanterna pra poder lutear, pra poder ver o que eu vou pegar. Ai, o brutamonte. Mandei a sombra dele na parede. Olha lá. Ah, tu vai decolar. Toma aí a granada explosiva. Decole. Ah lá. Que lindo, galera. A cabeça dele. Tadinho. Só que não. Duas bebidas energéticas, que eu não preciso delas agora. Espero não precisar tão cedo. Tem como abri-las. No caso, as duas portas. É. Caminho agora pra cá, pra direita. Ah, aqui eu acho que é o corredor onde está a sala onde a Emily está, se não me engano. É, isso mesmo. Foi daqui de onde eu tinha vindo. Eu tinha vindo ali. Que eu até aqui tinha um brutamonte que eu matei. É isso mesmo, aqui está ela. Lutear aqui de novo, já tinha luteado. Galera, antes de eu interagir com ela, eu vou encerrar essa gameplay agora para não prolongar muito o vídeo. E voltarei, galera, em breve na continuação dessa gameplay. Aí sim, interagirei com ela e darei prosseguimento na gameplay. Tamo junto, galera, e até lá!